Eu vou conectar essa garra negativa no cabeçote da motocicleta. E essa outra ponta eu vou tocar ela no positivo da bateria. Ok. O que que eu fiz aqui então? Eu descobri que o meu fio negativo, ou seja, o terra, que aterra a bateria no chassi da motocicleta ou no motor, ele não está rompido. Porque se ele tivesse rompido no caminho, o teste aqui não ia acender.